And now, those games that you take about an hour just to get through the introductions and choose the name of your character, the best RPG game of 2018, and the nominees are The Bard's Tale 4 Barrels Deep, Dragon Quest XI, Monster Hunter World, Pathfinder Kingmaker. What the hell is this game? Pillars of Eternity, Deadfire. Yeah, it made it to the nominees? Come on. And World of Warcraft, Battle of Azeroth. And for best game of the year for RPG, because there are people that like this. Monster Hunter World. Nice again. Okay, let's go see what the guys think. Bom, Monster Hunter, bom, a gente vê... Monster Hunter, assim, eu gostei muito, achei muito louco, principalmente o suporte deles em português. Pelo que eu tava vendo, né, eu não tenho esse jogo, mas espero ter esse jogo, porque é um tipo de jogo que eu adoro. Não sei se o suporte deles online, como que está o suporte deles online, mas acredito que deva ter alguns probleminhas ainda, porque tá muito no início. Escolha de personagem... Eu achei muito legal, muita coisa diferente, assim, tá bem variado, não tá muito segmentado no... Por exemplo, o mago não faz uma coisa só além de tirar magia e curar, e faz várias outras coisas, entendeu? Então isso eu achei bem legal. Uma oportunidade nova pra molecada ver um MMORPG e jogar online pelo PS4, né? Porque o único que eu sei de PS4 que se joga online... Até hoje, que eu acho muito bom, e esse eu já joguei, e eu acho muito bom, é aquele Final Fantasy, acho que é 14, se eu não me engano, que é online. Só que a merda é ficar pagando todo mês, isso que eu acho meio badarosca. E o Monster Hunter, na teoria, não tem isso ainda. Óbvio que daqui a pouco vai ter algumas aberturas de pay to win, obviamente, mas, não sei, eu acredito, eu tenho boas expectativas para esse jogo. Tá numa hype muito grande, né? O pessoal tá falando muito dele. E pelo que eu vi, eu gostei. Mas vamos esperar aí pra ver o caminhar em relação ao suporte do que vai acontecer quando o pessoal realmente começar a jogar. Porque ainda é um jogo ainda que não tem tanta gente jogando, né? Então vamos ver como é que vai estar o suporte da Sony em relação a isso. Pathfinder, eu nem sei que jogo que é. Não tenho nem ideia de qual jogo que é. Não vi nada. E qual que era o segundo jogo lá, fofo? Tá, esse daí eu vi alguma coisa ou outra, mas como diria nossa nobre Glória Pires, não posso opinar. E é isso, caralho. Enfia no cu. Mano, eu até gostaria de dar um help aí, mas eu não joguei nenhum desses jogos, velho. Cara, o último Dragon Quest que eu joguei, eu acho que foi o 7. Tipo, eu tô bastante atrasado em Dragon Quest também.